E aí, E aí, galera galera do do Estranho? Acidente, começando mais um vídeo pra vocês. E nós estamos aqui preparando o nosso psicológico pra ir lá fazer as marmitas da semana. Estamos assistindo aqui uma série, The Nation. E estamos com uma preguicinha, tá um tempo de chuva, semana inteira chovendo. Olha só o tempo, tá vendo? Tudo nublado, dá Parece um que meu rosto desânimo. tá tudo olho, parece uma olheira gigante. Pelo amor de Deus, Leonardo. Só uma maquiagem de gravar. E aí, vamos levantar então, tomar coragem, vamos lá preparar as marmitas. E vem com a gente então, marmita da semana, hashtag 3! Preparamos aqui agora tudo, né, amor? Terminamos. E aí, essa semana nós vamos fazer então tilápia de almoço, né? Tilápia, 2 dias vamos comer tilápia, 2 dias vamos comer carne. Essa semana são 4 dias de trabalho, graças a Deus. Coloquei minhas unhas de novo, ó, caiu no meio da semana, mas aí eu coloquei de novo. Vem 30, né? Então acho que vou colocando aí toda semana, vai durar quase um mês as unhas. Teve umas que eu guardei, falei que super bom. E aí, vamos preparar aqui agora. A gente vai fazer o que hoje? Vamos fazer filé parmegiana. Aí vamos fazer com carne de boi e filé de tilápia, né? Então a gente faz aí, é o mesmo jeito que é feito, só que daí a diferença é que um é boi e outro é tilápia. No Brasil eu já fiz tilápia, filé parmegiana de tilápia e também de carne, também é bem comum, né? Fica muito gostoso. Então, se vocês nunca fizeram, compra aí um filé de tilápia. Eu já fiz com filé de tilápia, com algum outro peixe também, com certeza dá. Mas o tilápia fica muito gostoso. Então, se você nunca fez, faça aí que vocês vão gostar. Isso aí, essa semana eu vou fazer filé à parmegiana, então, de carne de tilápia, 2 dias de cada. Que carne que é essa, será? A gente compra lá no Costco, mas a gente não tem certeza que corte que é, né? É, a gente compra no Costco lá. Cóstico, já perguntaram como, que não entenderam como que eu falei, é Costco. Na verdade, eu não sei se é assim que fala, mas o nome no mercado é assim. É o atacadão que tem aqui no Japão, que ele é americano, né? A gente pega a carne, é uma carne bem boa, macia, só que a gente não sabe o corte que é. Só tá escrito lá que é algum corte americano. É isso aí. Então vamos preparar aqui agora. E aí depois a gente vai mostrar como que vai fazer o molho à parmegiana e tudo mais, tudo mais, tudo Vamos lá. mais. Então vamos lá pro primeiro passo, então, que é empanar tudo ali. Então vamos empanar aqui agora. Eu sei que vocês não estão conseguindo enxergar a cabeça do Léo, né? E mas a intenção mesmo é mostrar as comidas, né? A nossa cabeça vocês veem depois. E aí, então vamos lá para vocês Então, se verem. estiver vendo aqui, né? Primeiro a gente vai fazer com uma carne para a gente fazer uma forma só com carne de boi e daí a outra forma com a Por tilápia, né? qual você quer começar? Começa pelo boi. Tilápia? É, tanto faz, pode ser. Ai, gente, tão É que é gostoso esse mais perto tilápia. esse, depois colocava aquele para cá, mas tá bom. É porque a carne tem um gosto mais forte, né? Tá bom, vai. Tanto faz. E aí, nós estamos passando só no ovo, né? Quantos ovos você colocou aqui? Ah, tá, né? A gente não falou, então são 4 ovos que eu coloquei aqui. E aqui seria farelo de aveia, mas como a gente não comprou ainda farelo de aveia, por ser preguiçoso, porque tem para comprar lá no site da Yerb, a gente está fazendo com aveia mesmo triturada no liquidificador. Isso, daí a gente pega aquela aveia em flocos, né? Né? Aveia em Aveia em flocos que a flocos. gente compra no Costco também. Né? Tudo a gente Eu compra acho no que a gente tem Costco que mesmo. ganhar alguma coisa do Costco, que a gente está É, fazendo muita Costco propaganda dele. patrocina, por favor. Pelo menos a compra da semana seria ótimo. A gente fala de vocês em todos os vídeos. Oh, quem vai pensar, né? Vamos colocar agora para assar esses que foi empanado, né? Então, a carne e a tilápia. E aí, como eu não vou comer empanado essa semana, eu só vou almoçar ele empanado hoje, agora, daqui a pouco, quando terminar.
E aí eu vou. Os meus vai ser grelhadinho. O Léo vai grelhar ali pra mim na frigideira antiaderente. Enquanto eu vou editar o vídeo, né, amor? A gente separa o serviço pra dar conta de tudo. E aí, então, essas aqui são as minhas carninhas da semana. E a minha tilápia da semana são essas quatro. Daí eu vou comer 2 dias. Vou comer duas em um dia e duas em outro dia. Esquecemos de falar com o que foi temperado. Então a gente temperou com sal e mostarda em pó. A gente coloca mostarda em pó para dar um gostinho diferente, né? Aí vocês viram o tanto de azeite que eu coloquei. Coloco só um tanto assim para não grudar. Espalho bem na frigideira, né? E daí já coloco os bifes. Daí ele vai fritando devagar. Galera, eu gosto de fazer o pimentão assim, né, grelhadinho. Daí eu vou colocar junto com a minha carne e com a tilápia. Eu vou dividir ele na Tupperware. Eu acho bem gostoso. Então, para quem gosta, é mais uma ideia para estar colocando e não fica ruim congelar e depois esquentar. Galera, saiu aqui agora do forno, a parmegiana. E aí nós fizemos aquele molho de tomate que a gente já mostrou para vocês, né? Com cebola, que cozinha a cebola, o tomate, baixa no liquidificador, fica bem gostoso. E aí picamos um pouco de mussarela em cima para fazer a parmegiana aqui agora. E o meu é aquele dali, ó. Então o meu já tá pronto, só o do Léo que vai assar para derreter o queijo e aí já vamos montar, né? Esse molho que a gente fez, a gente já passou. Mas se vocês tiverem dúvida, comentem aí, que daí depois a gente passa em outro vídeo para vocês de novo a receitinha do molho de tomate. E é isso aí, vamos pra assar agora. Vou preparar aqui agora o meu, então, né? Aqui está as minhas carnes. E aí, como essa semana eu vou comer só carne e verduras, se vocês quiserem entender o porquê, comentem bastante aqui, que daí eu vou gravar a semana pra vocês. Mas só se tiver bastante comentário mesmo, e aí eu gravo falando pra vocês o porquê, o que que eu estou fazendo. Tá bom? Então eu vou preparar aqui e já mostro pra vocês Só um pronta as detalhe, minhas. mãe. Só para lembrar, porque tem bastante gente que pergunta no vídeo, a gente pegava brócolis congelado, né? No congelado, que é falado aqui, que é o gyomusupa. Então, esse aqui é o brócolis comprado no mercado, o brócolis inteiro, daí só cozido na água mesmo, a gente só deixa um tempo na água e ele cozinha, daí só joga um pouco de sal. O arroz, que muita gente pergunta, qualquer dia a gente pode mostrar o processo que é feito. Aqui no Japão, o arroz ele não é temperado, nenhum arroz é temperado. Então a gente acostumou a comer arroz sem tempero. Então a gente só coloca na panela, que é o arroz integral, né? E muita gente fala que fica bonito o arroz tal. A gente só coloca um tanto na panela e coloca mais um tanto a mais de água e deixa ele cozinhando até desligar sozinho, porque aqui desliga. Mas se você vê que secou um pouco, já pode desligar. Se é o fogão do Brasil que não desliga sozinho, eu acho. Então só a água mesmo e o arroz. Aí ele é cozido e fica assim. Então não tem segredo nenhum, não é temperado com nada, não é colocado óleo, nada. Só a água e o arroz mesmo. Ficou pronto aqui o filé à parmegiana. Já vamos experimentar para falar o gostinho que ficou. Mas ficou bem bonito, né? O que que vocês acharam? E o Léo está colocando ali arroz Às nas. vezes vocês devem estar pensando que só tem uma forma, né? Mas daí eu separei aqui, ó. O filé de tilápia tá do lado de cá e aqui é carne de boi, né? Daí porque como ia ficar muita coisa em duas formas, daí colocamos junto assim mesmo, né? E aí ele está colocando aqui o arroz na dele. As minhas são do lado de lá. Aí vamos colocar peixe. Nossa, ficou meio violento essa marmita, hein? Ô, louco, quase não cabe. Quebrou o peixe.
ficou pronta as marmitas, então, graças a Deus, terminamos. E aí, ó, essa parte é a minha aqui, ó. Os bifes, pimentão, brócolis. Então, isso daqui pode congelar, que não perde o gosto, fica gostoso. Então, esse vai ser meu almoço da semana. E aí, o do Léo é daquele lado. E aí, eu vou comer hoje o filé parmegiana e a tilápia também, filé de tilápia parmegiana. Então, aqui é de carne e dois de peixe. Então, muito bom, né? Aí, a salada a gente leva em potinhos cada dia. A gente faz pra levar, porque não tem como congelar a salada, né? A gente faz alface, brócolis e tomate, né? Brócolis isso. Não, é repolho, né? Isso aí, daí lavadinho, daí é bom deixar lavado já, depois é só ir pegando e colocando numa tupperware pra levar, né? É, porque não tem como congelar, né? Então tampa aí, amor, fazendo favor. São uns bolinhos de queijo que o Léo pegou no coxo no final do ano passado. Tá ali até já hoje. Estragou. A gente tenta comer na folga, mas a gente não achou muito gostoso. Tá lá do coxo. E também o freezer é super pequeno, né? Então a gente não compra muita coisa pra deixar congelado. Pra caber tudo. E aí essas duas é o que a gente vai levar hoje à noite, então. Então vamos experimentar aqui pra ver como que está esse filé. Olha o que eu peguei comendo ali. Já tá provando aqui, ó, sem mostrar. Ó, essas duas da esquerda são de tilápia e os dois da direita são de carne. Aí você prova os dois e fala qual que você gostou mais. A tilápia ficou muito boa. Muito boa mesmo. Você comeu tilápia primeiro? Uhum. Tava comendo já. Mas muito gostoso, gente. Adoro, adoro, adoro. Agora vou experimentar, não comi ainda a carne. Vamos lá experimentar o filé parmegiana. Muito bom. Ó, bem macio. Qual que é melhor? Eu gosto dos dois. Ah, não, gostar, você come até pedra com salzinho em cima. Nossa! Agora, não, dá eu gosto dos dois. Qual que eu achei mais gostoso? Vou experimentar então mais um pedaço de cada. Na é hora que ela terminar aqui, ela vai comer primeiro tudo e depois ela fala. Acho que é bom fazer que nem eu tô fazendo, que daí eu levo um dia como peixe, um dia como carne. Aí não enjoa de nenhum dos dois. Uhum. Cada dia vai variando. É, você também vai comer carne e peixe todo dia. Prefiro a carne. Gosto mais de carne, gente, do que de peixe, né? Mas o peixe também fica muito bom. Mas assim, se falar assim, qual que eu prefiro, eu gosto mais de carne, né? É, carne não tem jeito, né? Eu gosto mais de peixe carne. Peixe é bom, tal, mas a carne é bem melhor. Muito bom. Experimentei, amor. Agora é minha vez de provar. Vou comer primeiro a carne de boi. O que você achou? Muito bom. Qual que você prefere? Eu não comi de peixinho. Peraí que minha cabeça não sai. Ah, se você gosta mais de carne, você vai gostar mais de carne também, eu acho, né? É, de carne é melhor. Ah, eu acho que vou comer mais, tá? Tô indo lá comer. Qual dos dois você acha mais gostoso? Prefiro de carne. Mas os dois são bons. É, porque a gente gosta mais de carne, né? Sim, é. Mas quem gosta mais de peixe vai preferir mais de peixe, né? Isso é óbvio. Mas os dois são muito gostosos. Uhum. Muito bom. Então vamos comer agora, almoçar. A arquitetura que o Léo comprou. Então é isso, galera. Eu espero muito que vocês tenham gostado de mais um Marmitas da Semana. #3. Legal.
E é isso aí, a gente tá muito animado com essas marmitas da semana, porque é muito gostoso ficar fazendo essas marmitinhas e agiliza muito a nossa vida no meio da semana. Principalmente a agilidade, né? De não precisar fazer comida na hora que chega do trabalho. É isso aí, então eu estou aqui finalizando igual uma doida, né? Suada de cozinhar e ficar aí fazendo um monte de coisa. Correria. Então é isso. Não esqueça de deixar o seu like, se inscreva no nosso canal se você ainda não for inscrito. E compartilha aí com seus amigos. Seus amigos falam, vamos fazer uma Parmegiana Fitness de janta, né? Jantinha dos amigos aí, faz a Parmegiana Fitness. Tipo facilita, assim, olha só. Você não vai mergulhar no você óleo. Não precisa mergulhar no óleo. É só você usar farinha de aveia e passar no ovo e pronto. Passa no ovo, depois na farinha que a gente mostrou. Aí só põe no forno, dá um untada com um pouquinho de azeite a forma para não grudar tanto. Aí deixa lá assando. Aí só jogar um molho de tomate por cima. Então o tomate, que nem como a Helena falou, a gente coloca lá o tomate, cebola, já bate, pica ali, coloca tudo dentro da panela, ele cozinha, vira aquele negócio, joga um salzinho, põe por cima, joga queijo e acabou. Fica uma delícia, gente. Eu adoro. Então compartilha, tá bom? Compartilha, compartilhem muito. Deixa muito like, comentário. Então comentem aqui. Comentem se vocês querem que eu filme aí essa semana da minha alimentação. Então se vocês comentarem muito, eu vou filmar pra vocês, tá bom? Então um beijo, até o próximo vídeo e tchau, galera!